pra te conquistar e ter o seu amor. E a quadrilha chegou pra dançar, e nessa dança eu vou te levar. Em cada batida do ritmo, esse resta pé. Eu sou o som dessa canção, uma melodia que sai de dentro do coração. Envolve todo mundo, cantando em uma só voz. Eu vou declarar todo amor que existe em mim. Essa quadrilha é minha vida. Por isso eu canto assim, pra te conquistar e ter o seu amor. Essa chama já se apaga. É mais um ano juntos com você. Por isso eu sou fogueira até morrer, pra cantar comigo, pra dançar comigo. Sou eu e você, pra te conquistar e ter o seu amor. Essa chama nunca se apaga. É mais um ano juntos com vocês. Fogueira até morrer, pra cantar comigo, pra dançar comigo. Só eu e você, conquista minha quadrilha, pra te conquistar e ter o seu amor. Quem sabe canta assim o quê? Essa chama em mim nunca se apagou. É mais um ano Juntos com você. por isso eu sou fogueira até morrer, pra cantar comigo, pra dançar amigo. Só eu e vocês. Fogueira da Paixão 2024. Quem assina esse trabalho? Eduardo Henrique, autor da proposta do tema, e que também começou a coreografia ainda no ano de 2023. Eduardo, acho que está por aqui, nossa gratidão. Figurino, João Batista, Gilmar e companhia. Repertório, todos da diretoria. Desenvolvimento do tema, também todos da diretoria e elenco. Então, Fogueira da Paixão 2024, homenagem ao galego, de porta em porta. Eu não me engano, tem quase 30 anos que vendo neste lugar. Dou-lhe a palavra de homem, se agora me comprar, nada vai lhe faltar. Aqui no nosso sertão, essa história de fiado, ninguém tem receio. E vais vencer como elenco, e não conhece esses galegos. Eu vou lhe dar os
você. Em galego, Sim, senhor. de porta em porta. Sim, senhor. Em galego, Sim, senhor. de porta em porta. Sim, senhor. E no caminho tem de tudo. Se não tiver, eu lhe arrumo. Me dê um tempo, meu senhor. Já de costume a alegria, passar na porta da freguesia, ofertando tudo com amor. Chega aqui todo mundo, manda chamar Zé Raimundo, que é comprador fiel da gente, senão eu vou pra outra cidade. Aproveita as novidades, porque já tudo se vê. Em galego, Sim, senhor. de porta em porta. Sim, senhor. Em galego, Sim, senhor. de porta em porta. Sim, senhor. Em galego, Sim, senhor. de porta em porta. Sim, senhor. Em galego, Sim, senhor. de porta em porta. Sim, senhor. Quem nunca ouviu um toque-toque na porta? Quem nunca ouviu um bater de palmas acompanhado com um "Ô de casa!" E de dentro de casa o menino grita: "Mãe, o homem das mercadorias chegou!" Quem nunca disse: "Volte outro dia!" Lá se vai aquele homem, seguindo seu destino, de sol a sol, de porta em porta, na saga da venda de suas mais variadas mercadorias. E foi bem ali, nos tempos de antigamente, não tão distante assim. Lembro-me da forma sonora e afetiva, as vozes de um jeito próprio e único de fazer comércio itinerante, pelas vielas das comunidades cearenses e nordestinas. Na memória, a alegria e irreverência ao se deparar pelo olhar curioso no comobó de casa, a cena de um carrinho cheio de bancos dos mais variados tipos dependurados, panelas, bacias, mesinhas, cabideiros, cestos de roupas, além de vários espelhos de diferentes tamanhos e de tantas outras coisas, conduzidas por um homem de muita energia e com uma forma peculiar de vender ofertas parceladas, caderninhos de anotações, cobranças toda semana e a deliciosa relação de confiança que se estabelecia entre vendedor e comprador. Em meio a tantas histórias desse vendedor tão peculiar, das histórias nascidas a partir dessa prática de vender, que se conhece o bom e o mau pagador, as fofocas, o veiaco, os mais diversos tipos de mercadorias bem na porta da sua casa, que a quadrilha junina Fogueira da Paixão faz uma homenagem a esta figura tão emblemática. O galego, que de porta em porta, importando produtos, ganha seu pão de cada dia, fazendo assim nascer a temática para 2024. De porta em porta!
Boa noite, Cascavel! Boa noite, Arraiá! E nesta noite maravilhosa, eu tenho o grande prazer de apresentar a vocês a nossa quadrilha Fogueira da Paixão!
acho bom você tirar noves fora, evitar que eu vá embora, deixa a conta sem pagar. Eu já lhe disse que essa droga está errada, vou buscar a tabuada e volta aqui pra lhe provar. Você tem que me botar. 17. Mas se ele deve te mudar pra pagar 2 meses, você tem que me botar. Por que 16? Por isso é que eu não gosto de discutir com gente ignorante. Por isso é que o Brasil não progrede, viu? De onde vem ela? A nossa rainha acabou de chegar, mas quem é ela? Ela é a maior cobradora desse Ceará. Pois quando se encontra o galego, quem cobra sou eu. E com vocês, a mais recente da Figueira Paixão 2024. A maior cobradora do meu Ceará. E o nome dela Pois quando você compra o galego, quem cobra sou eu. A minha Regina Banana, e eu quero me deitar no balanço dessa rede, meu beijo me mata sede até o dia clarear. A minha Regina Banana, e eu quero me deitar no balanço dessa rede, meu beijo me mata sede até o dia clarear. Eu vou dançando até não escutar. Minha amor, e hoje eu quero te amar. Você é meu, ninguém pode duvidar. Não vou sofrer. Pois dessa vez não vou chorar. Fogueira da Paixão. E eu me apaixonei, por ti eu me entreguei, nesse São João do amor que agora estou. Estou apaixonada, pois ao teu lado eu já sei que sou mais feliz. E com vocês, o casal de noivos mais apaixonado em São João, Isabel Almeida Leonardo Costa. e vivos noivos.
Por quanto tempo eu andei, por quanto eu esperei só pra te encontrar, amor. A vida sempre fui assim, era sozinho em mim, até encontrar o teu amor. Sei que é amor, sei que é paixão. Foi bater na minha porta pra ganhar meu coração. Sei que sou assim, é você pra mim. Realiza meu desejo de
Oi, mais uma vez, nossa gratidão a todos vocês que até esse momento ainda estão aqui nesse espaço para poder assistir a estreia da Fogueira da Paixão. E a assinatura da coreografia 2020